hoje o dia amanheceu diferente em Viana do Castelo. Vamos agora aqui, ó, no Cabedelo, em Viana do Castelo. Tô andando aqui, ó, no caminho que vai levar não sei aonde. Tô indo. Achei que eu ia andar só por umas pedras ali da Praia do Cabedelo. Na verdade, aquela praia, acho que era uma praia de acesso à Praia do Cabedelo. Porque essa é a Praia do Cabedelo. Inusitado, um navio andando na areia. É hora de dar um banho aqui no meio da viagem aqui, porque a caranga tá suja. A praia da Amorosa, nossa, muito vento, vento frio. Tá ventando. Castelo do Neiva. Precisa muito vento e praia quase deserta por causa do vento. Consegui esconder um pouco dos ventos aqui. Acho que eu vou conseguir esconder nessas pedras aqui, ó. Era pra fazer o meu almocinho numa praia deserta hoje, hein? Consegui aqui, ó, montar um acampamento escondendo um pouco do vento. Temos franguinho, arroz, salada, salada de batata. Nesse visu aqui, ó, praia deserta. Depois de dar um traço, uma enxaguada, melhorou. Mas tem um monte de bichinho impregnado aqui. Tá sujo, mas ainda já tá mais limpo. Cuidado com isso, só chegar perto de Porto. Trânsito, já nem lembrava mais o que, que era isso. 2 horas de viagem pegando trânsito, fazia tempo que eu não via trânsito. Próximo destino. E agora cheguei aqui pra ver a praia e a praia acabou. O pôr do sol hoje vai ser as pedras mesmo. Tá bravo hoje. Furadouro, já deu pra ver que tá ventando um pouco, hein? O sol vai ser da onde? Escolhei aqui, ó, um espacinho protegido. Nazaré, mas tá rolando umas ondas gigantes aqui com aquele spray que eu vi um dia nas... Partiu jantinha e, opa, ouço música daqui do hostel, hein? Tô chique aqui, ó. Olha só as luzinhas aqui, ó. Posso estar farto de tudo, mas nunca me... Quem já viu um piano assim?